Você está discriminando as mulheres? Eu estou discriminando. Não, mulher não tem graça. Ninguém. Tá, nem excluído. Ela? Não estou excluindo ninguém. Entendeu? Não estou excluindo ninguém. Nem sou machista. Sou machista. Não é coisa demais, não sou machista. Até eu adoro as mulheres. Pelo contrário, eu adoro as mulheres. Ah, para esse filme eu não preciso de mulher. É só homem dessa vez. Mulher só se for para outras coisas. Amor, diversão, sexo. Mas mesmo assim, nesse tocante eu não vivo bem. Então nesse filme eu só preciso de homem. Só homem. Já conversamos, agora nós vamos ensaiar. O filme é o Clube do Bolinha Subindo.